Bom, essa coisa virou moda de Whatabout Flip Challenge, né? Então eu vou fazer aqui pra vocês, né? Esse vai ser o primeiro vídeo do canal, então vamos ver se eu sou bom. E aí galera, beleza? Cauê na área. E desse vídeo aqui eu vou fazer esse desafio que virou moda, né? Que é esse negócio aqui. Eu não sou tão bom, eu era bom, né? Então, vamos ver. Meu Deus, tá bem ruim de apoiar aqui. Aqui, pronto, vai. Olha. Vou ter 5 chances. Mas eu vou ter 10 chances pra fazer uma. Ó, eu vou jogar de vários jeitos, tipo assim. Se eu acertar assim, eu vou ter que... Eu vou ter 10 chances pra acertar de novo 3 vezes, beleza? Então, vamos lá. Então, bom, a primeira coisa que eu vou fazer é tentar... Assim, tá? Que é o jeito clássico, né? Que... Meu Deus, sou muito ruim. Você deve ter percebido que eu não sou mestre pra conseguir fazer esse épico desafio. Então... Pronto, eu tenho 10 chances pra acertar assim 3 vezes. Então, bora lá. Bom, vamos lá, né? Eu vou tentar acertar aqui no meu puff, né? Pra vocês... Eliminar. Uma. Duas. E. Nossa. Uma. Porque se eu errar, eu vou ter que reiniciar de novo. Isso que é ruim. Bom, vou continuar aqui o desafio. Uma. Eita. Uma. Nossa, vixe, 8, 9, 10. Agora eu tenho que fazer outra forma, né? Então, vamos. Bom, galera, eu arranjei uma forma de acertar ali. Deixa eu arrumar aqui você. Eita. Deixa eu ver. E foi. Vou tentar acertar aqui assim, ó. Tá, deixa eu ver. É, deu certinho. Deixa eu vir aqui. Ó, e agora eu vou tentar fazer a forma, né? Outra forma pra mim tentar acertar aí. Então, eu tenho várias chances pra tentar. E tipo, se eu jogar de lado e acertar, eu tenho que jogar de lado. As 10 vezes. Meu Deus! Não... Não. Ai. Vamos lá então, né? Como é que eu vou ter que jogar de lado? Isto que é. Não. Eu vou ter que jogar tipo de lado assim. Pra acertar. E essas vezes que eu joguei não tá valendo, tá? Só pra fazer um exemplo. Então bora lá. Vamos lá. Sari. Nossa, quase. Pera aí. Uma. Tá 3 vezes. Nossa. Nossa, tá indo de outro jeito, calma. Tá atrapalhando. Não sei se vocês estão vendo ali, né? Mas deixa eu ver. Não. Quase. Uma. Nossa! Duas! Uma! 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 Nossa! Uma! Nossa! Uma! Duas! Não, só foi duas! Uma! Só tem mais 3 chances. É, agora tem 2. Não, eu tô com raiva. Pronto, acabou minhas chances. Então, né, vamos para a próxima. A não ser que eu guerrei com essa garra. É. Não foi tão bom, né?
Galera, eu pensei. Ali vai estragar um pouco meus planos. Eu vai ser bem perigoso, então eu não vou tacar lá. Mas eu pensei em tacar lá, então, ó. Vou tacar aqui na sua. Na frente de vocês. Se vocês acharem muito ruim esse vídeo, falem aí nos comentários. Não, na verdade, deem dislike. E a meta desse vídeo é de 2 likes, tá? Mesmo que eu não tenha inscrito. É porque eu começo no meu canal, né? Eu nem tenho inscrito. Então a meta é 2 likes, vai. Porque eu nem tenho muitos inscritos. Quando eu tiver mais ou menos 20, essas coisas, a meta vai ser. 4 likes. Vamos lá então, aqui na frente. Bom, a forma que eu vou tentar agora vai ser assim, ó. Também vai. Porque, não, por favor, não acerta. Deixa eu ver se acerta. Galera, eu tenho que acertar do lado de vocês. E pra vocês verem que não é mentira, se vocês não fizerem, eu não acredito em mais. Então, bom, vamos lá. Vai ter que ser do lado de vocês. E agora, já que eu fui do lado, eu vou ter que mudar do lado da minha câmera. Pronto, galera. Eita. Galera, pronto. Foi. Peraí, deixa eu ver. Eu queria ver aqui. Eita, não tá dando certo. Bom. Aê. Vamos ter que acertar assim 3 vezes. Deixa eu ver assim, ó. Isso. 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 Galera, como eu tô ruim, eu vou ter 20 vezes pra treinar. 20 chances, né? Porque sou ruim. Uma. Duas. Dez. Três. E eu já tava na 19. Já faltava uma. Aí foi chance, né? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like. E se inscreva no canal pra não perder os próximos. E como esse foi o primeiro vídeo do canal, né? Não vai estar tão bom, né? Porque é o primeiro vídeo de canal. E eu não sei mesmo, tá? É que eu olho pra tela do celular. Não assim. Fixado aqui na bolinha. Então, deixa o seu like e... tchau! Nossa, que... coisa sinistra, achei bem estranho. Cara, você tá doidão, né? Vai nesse vídeo besta aí de Wally Flip. Não, não tô doido. Porque a galera gosta, né? Então, esse foi o primeiro vídeo do canal. Eu sei que foi meio sem graça, mas eu fiz o possível pra tentar gravar. E tchau, deixa o seu like. Falou!